Agora ao vivo, notícia urgente. Um ciclone extratropical provoca chuva extrema em várias áreas do Rio Grande do Sul. O Instituto Nacional de Meteorologia já emitiu alerta vermelho. Glauco Paza tem as informações pra gente. Glauco, bom dia. O governador já confirmou então que uma pessoa morreu em decorrência dos temporais. Isso mesmo, Malta. Bom dia. Dentro do possível, a manifestação do governador aconteceu agora há pouco. Uma pessoa morreu em virtude das fortes chuvas do ciclone extratropical. Ainda não há detalhes deste óbito, desta morte, até porque a Defesa Civil ainda apura toda essa situação. Boa parte do Rio Grande do Sul está um caos. Esta é a verdade. Foi difícil até de chegar para trabalhar hoje. O que se sabe? Em alguns locais, o vento chegou a 100 km por hora. As regiões mais afetadas são Litoral Norte, a região metropolitana, aqui a Grande Porto Alegre, e parte da Serra Gaúcha. Ruas alagadas, como a gente está vendo, aulas suspensas, falta de energia elétrica, cerca de 500 mil pessoas sem luz no estado. Mas as imagens que mais impressionam são de unidades de saúde e hospitais em que a água tomou conta. Olha só o que aconteceu em Sapiranga, perto de Porto Alegre, aqui na região metropolitana. Pacientes saíram de barco da unidade de atendimento, simplesmente porque o local foi tomado pela água. Como não havia condições mínimas de atender aqueles pacientes, eles foram retirados e levados para um hospital ali perto, tá? Por falar em hospital, em Capão da Canoa, o hospital de lá também foi alagado. Capão fica no Litoral Norte. Agora, nada se compara a isso que aconteceu em Sapiranga. Um estado de caos, uma operação de guerra. Barcos foram chamados para tirar esses pacientes, já que ambulâncias não poderiam de forma alguma chegar perto daquele local ali, tá? Olha só, em algumas regiões choveu o equivalente a 200 milímetros em 24 horas, em um dia. O que significa isso? É quase o dobro da média do mês. E por aí se explica, então, isso, por exemplo, que a gente viu na unidade de atendimento em Sapiranga. Uma situação realmente muito crítica. Há várias estradas bloqueadas, essa é a informação, e pelo menos 11 voos foram cancelados no aeroporto de Porto Alegre. A gente vê imagens aí de completa destruição, são casas invadidas pela água. No Litoral Norte, a situação é tão crítica que a Defesa Civil ainda não sabe se houve morte por causa da chuva, quais são os desabrigados. Há uma comitiva que está se deslocando para o Litoral Norte. E em Porto Alegre, aqui na capital gaúcha, a situação também é complicada. Por isso, eu quero chamar agora a minha colega Joellen Soares, repórter aqui do SBT de Porto Alegre, que está nas ruas da capital acompanhando as consequências desse ciclone extratropical. Joellen Soares, bom dia. Oi, Glauco, bom dia para você, para quem está nos acompanhando. A situação, sim, é muito complicada, é bem caótica aqui. A gente está na zona sul da capital, diversas ruas alagadas e diversas ruas bloqueadas. A gente está na Avenida Tramandaí, que é bem no bairro Ipanema, na zona sul de Porto Alegre, e o cenário é bem caótico, porque aqui atrás de mim tem uma grande árvore caída, viu, que bloqueia a rua. E ela está caída e também sendo segurada por um poste de luz. Ou seja, até os fios de energia estão caídos, então, aqui nessa árvore, que bloqueia essa rua. E logo atrás da rua, que segue na Avenida Tramandaí, temos um grande bloqueio, porque está completamente alagada. Tem dois veículos abandonados por aí, certamente por ali, né? Certamente porque, por conta da chuva, forte temporal desta noite, esses veículos acabaram sendo arrastados, não estão com donos, nenhum motorista está por perto, então estão abandonados, de certa forma, nesse local. Nenhuma pessoa ferida por aqui. Mas a situação, sim, a gente saiu e já circulou por diversas ruas de Porto Alegre e está bem caótico o cenário, diversas árvores caídas, diversas sinaleiras desligadas, muitos motoristas enfrentando, né, bastante trânsito nesta sexta-feira caótica aqui na capital dos gaúchos. Então, por aqui onde nós estamos, nessa região, já passei por ali, a água bate praticamente no joelho de tanta água que está nessa rua. E também a preocupação, né, dos próprios moradores dessa região, porque também estão sem energia elétrica, já que esses postes de luz estão, né, com os fios já totalmente caídos
e até com perigo, né, por estar perto da água. Então, situação é bem caótica, sim, por aqui. Diversas outras cidades da região metropolitana da capital também estão com problemas, seja em Porto Alegre, né, na capital dos gaúchos, seja em Canoas, Cachoeirinha, Gravataí, diversas escolas com aulas suspensas também por conta dessa situação. E é claro que a gente também vai seguir acompanhando ao longo do dia e trazendo todas as informações aqui na programação do SBT, viu, Felipe? Ô, Joellen, muito obrigado. Joellen do céu, impressionante, gente. Ali atrás dela, vocês viram o tamanho da árvore que está caída, né? Alerta vermelho de temporais pelo ciclone extratropical. 200 milímetros de chuva, ventos de até 100 km por hora. Que o governador e os prefeitos possam se unir o mais rápido possível e tomar medidas emergenciais para que os danos sejam menores para a população, ô Glauco. É, a situação é tão complicada que, como eu disse, não há ainda sequer números sobre o que está acontecendo nessas três regiões mais afetadas, tá? O que temos de concreto? O prefeito de Porto Alegre se manifestou dizendo o seguinte, ó, só saia de casa se for extremamente necessário. É o contrário do que acontece, por exemplo, no litoral norte. O prefeito de Maquiné, um pequeno município do litoral norte, ele se manifestou nas redes sociais dizendo o seguinte, ó, para as pessoas saírem de casa. Isso porque a cidade está sendo tomada pela água, inclusive na região central. Ele fez essa manifestação nas redes sociais. Veja o que ele disse aí. Estou tentando aqui entrar ao vivo aqui da prefeitura. Tá? Eu vou pedir a todos assim, ó, saiam das suas casas, está enchendo. Não passa mais, no centro de Maquiné a gente não está conseguindo sair. De caminhão não conseguimos chegar. Saímos do centro da cidade, o centro da cidade está tomado de água, o centro da cidade nunca esteve assim na história do município, né? Pelo menos que na história recente. A previsão se confirmou, eu falei às 6 horas da tarde, saiam, vamos sair, não tem o que se fazer. Não tem o que se fazer, tem que sair, saiam das suas casas, bens materiais, a gente recupera, saiam, vamos agora pensar nas vidas. Nas vidas, saiam de suas casas, por favor. Tô pedindo, implorando, saiam. Tem ônibus aqui do município, saiam para lugares mais altos, subam. Não esperem mais para sair depois não tem mais como. Não tem equipe de corpo de bombeiro suficiente, não existe mais possibilidade de ficar em locais de risco. Venham para os abrigos, venham para o centro da cidade, saiam, vão para os locais mais altos das suas localidades. Glauco Paza, a gente pôde sentir o desespero desse prefeito e a todos os nossos amigos do Rio Grande do Sul que nos acompanham agora na programação do SBT, a gente reforça o pedido para que, dependendo de cada localidade, né, para cada localidade há uma orientação, mas o importante é que a população siga a orientação das autoridades. Há regiões, como o Glauco mencionou, em que a orientação da prefeitura e das autoridades é, pessoal, fica em casa, porque na rua está muito complicado, está perigoso. Há outras regiões em que a orientação é, saia da sua casa imediatamente, a água vai subir e a sua família pode correr perigo. O mais importante também, Glauco, se eu puder aqui, né, distante, mas colaborar com essas informações, é que a gente, num momento como esse, evite passar informações para frente se a gente não tiver certeza. É importante que a comunicação seja clara por parte das prefeituras e que as comunidades entendam o que tem que ser feito em cada local para não haver aquele desencontro de informação e de alerta que leva a pessoa a não saber o que fazer, hein, amigo? E aí, em Porto Alegre, como é que está a situação? A situação está muito complicada e nós recebemos agora, oficialmente, a informação desta morte que o governador comunicou há pouco, tá? É um homem de 23 anos, ele morreu por causa de uma descarga elétrica, muito provavelmente pela fiação solta em meio à água. Só que esta morte aconteceu em São Leopoldo, aqui no Vale dos Sinos. Duas outras pessoas estão desaparecidas, uma em São Leopoldo também e outra no município de Portão, que fica ali pertinho, inclusive aqui na região metropolitana também da capital. As buscas estão sendo feitas. Aqui em Porto Alegre, o movimento de veículos hoje pela manhã já era bem menor, justamente porque as pessoas viram que não estava fácil sair para a rua, para ir para o trabalho, para ir para o colégio. Então, muita gente desistiu. Essa é a verdade. Mas o caos continua, muitas ruas alagadas, muitos semáforos fora de funcionamento e a gente continua acompanhando por aqui, malta, porque a previsão é de que a chuva, infelizmente,
continue. A gente está sofrendo duplamente. Sabe que há poucos dias a gente falava de possibilidade, inclusive, de racionamento em alguns locais, porque não estava chovendo. E agora é muita chuva em pouco tempo. Então, realmente, a situação não está ajudando Malta e nós vamos continuar acompanhando e informando, sempre com o compromisso de informações oficiais, verdadeiras, para que todos fiquem, né, orientados nessa situação aí, Malta. Obrigado, Glauco. Nossa, que Deus abençoe a população do Rio Grande do Sul, que isso possa passar. A previsão é de chuva forte ainda nos próximos dias, mas unidos, né, todos os gaúchos vão ser capazes de vencer esse momento. E eu espero que nenhuma vítima mais seja registrada, né, em decorrência desse ciclone extratropical, fenômeno da natureza, chuva forte, vento forte, que está deixando os gaúchos apavorados. Qualquer nova informação, Glauco, por gentileza, nos acione para que você volte aqui ao jornal. Ainda sobre o tempo, né? Tem alerta vermelho também no sul de Santa Catarina por causa do ciclone extratropical. A chuva provocou enxurradas e muita gente se arriscou andando pela água. Uma escola também ficou inundada. A Defesa Civil registrou mais de 20 alagamentos e 13 ocorrências de deslizamentos. Em uma delas, o muro de uma casa desabou. Não houve feridos. A Defesa Civil de Florianópolis monitora os pontos e as regiões afetadas e orienta que a população não transite pelas áreas alagadas.